O café esfriou. Como é bom te ver aqui. As portas não fecharam. Como é bom saber que teus contatos te largaram. Puxa a cadeira, sente-se aí. Fiz um bolo, tem café bem quentinho. Mas sinto muito em te dizer, amor, você não vai mais encontrar aqui. Não quero ser grosso, jamais, tá? Quero deixar-te a par de tudo com clareza. Não quero me precipitar. Só quero que você esqueça todos os abraços, todos os beijos, porque cansei de aceitar migalhas. Então, se o café tiver esfriado, leve ele contigo. Se não gostar de café requentado, lembre-se, foi assim que me senti quando por você fui abandonado. O café esfriou. Tomás Souza.